missile incoming. Shit. Papo primeiro. Ah, os caras são ruinzinhos até. Ó, entrei com tudo e matei. Preciso de ajuda agora. Stand by. Caralho. Control the hard point. Okay, get to the hard point. Caralho. Parece que bots. Pô. Puta cagada. Ainda bem que eu tava com a pistola na mão, ele dá umas porradas bem rápida. No quarter.